Ja. Mimi. Avelino, sou o Enes, canal produzindo. Seja bem-vindo mais um Cinema Vlog, lugar onde eu mostro cinema dentro da vida real, ideal de um cinema. Acompanho os meus dias e como vejo o cinema nas coisas. E começando mais um dia, não tá chuvoso, mas não tá exatamente bonito. Talvez até abra um sol mais tarde, mas está um dia mais nublado, diria. E eu acho que eu ouvi um barulhinho de chuva, alguma chuva caiu um pouco mais cedo. A gente tem a caminhada de tarde e pode ser que algumas outras coisas aconteçam, nada certo. Pois é, eu sou culpado de estimular os gatos a serem mais gatos. Ele queria ir lá em cima, eu botei. Vai pra descer, agora tu sabe descer. A cama tá aqui, ó. E muita camuflada. Vamos lá. É o teu momento. Vem. Vem. Bam, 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 bam. É, não dá pra ficar confortável. Pronto, ali é teu sonho. Aqui tem mais um gato. E aqui tem a minha pitangueira, que já floresceu. Tá florescendo as florzinhas brancas todas. Já tem algumas pitangas e muitas abelhas. Adivinha? Ela não caminha durante a semana, nem corre de exercício, mas pra trabalhar tem que caminhar. Por favor, com licença, ajudando. É bom caminhar. O ruim é caminhar com barulho nas orelhas. Mas é isso aí. Vamos lá. Primeira semana foi passada, é. Quer dizer, foi lá no São Jorge, né? Não, São Francisco e Nova Guaíba. Ah, esse eu não sei. Acho que não vai dar pra ver direito pela câmera, mas lá no céu tem uma bolinha. Aquela bolinha, não sei dizer se é o sol ou se é a lua. Tá no formato da lua, que eu vejo certinho o contorno. Mas ele tá brilhando e amarelo como se fosse o sol. Será que a lua tá pegando fogo? Não sei. Espero que não seja o fim do mundo. Pelo menos o zumbi não levantar ainda. Eu não queria um carro assim. Não,
Então, velhinho, é isso. O dia de hoje, vamos finalizar. E teve a caminhada, tomei café, fiquei por aqui, enfim, não é muita coisa. Vou ver o que dia de amanhã traz. Aí tem algumas coisas no tablet hoje também. Foi bom, tá indo. Dormi o suficiente, mas preciso dormir mais. Tá vendo? Aproveita, assiste os outros vídeos do canal, que tem meus domingos, terça e sexta. Assiste os vídeos até o final, te inscreve no canal. E isso é tudo, pessoal. Obrigado pelo teu gostei, por ter assistido o vídeo até aqui e te inscrito no canal. Te vejo no próximo episódio de Producena.